Ho'oponopono do dia a dia. Petição de purificação do chakra da garganta. Hoje, nos voltamos para a divindade em busca de auxílio na purificação do nosso chakra da garganta. Esse chakra é o centro da nossa expressão e comunicação. Reconhecemos que ao longo da vida acumulamos palavras não ditas, pensamentos não compartilhados e emoções reprimidas que bloquearam nosso poder de expressão. Essas palavras não ditas podem ter deixado uma marca em nossa capacidade de nos comunicarmos com amor e verdade. Agora, com humildade, pedimos à divindade que nos auxilie a liberar essas palavras não ditas. Queremos expressar-nos com autenticidade, amor e honestidade. Permita que a divindade te limpe de qualquer restrição que impeça a comunicação verdadeira e amorosa. Encontre um lugar tranquilo, respire profundamente, sintonize-se com seu interior. Repita essa petição mentalmente ou em voz alta, permitindo que suas palavras ressoem em seu ser. Para selar nossa intenção, escreva nos comentários: eu me liberto das palavras não ditas e me expresso com amor e verdade. Vamos à petição. Divino Criador, Pai, Mãe, Criança, todos em um, se eu, diga seu nome completo. Acumulei palavras não ditas que bloquearam minha expressão autêntica com amor e verdade. Eu peço o seu perdão. Peço que sua luz transforme, purifique e ilumine meu chakra da garganta, permitindo-me liberar todas as palavras não ditas que me impedem de me comunicar com amor e autenticidade. Eu te amo por aceitar este pedido sincero e consciente. Sou grato por me guiares através da inspiração em todos os momentos. Eu me liberto das palavras não ditas e me expresso com amor e verdade. E assim está feito.